Olá, pessoal. Nós estamos aqui na Secretaria de Obras Públicas do município de Cuiabá. Secretário Vander Lúcio. Viemos trazer algumas demandas aqui para o secretário, questões que as pessoas perguntaram para a gente pela internet, obras que a gente também esteve no local para verificar e também algumas coisas que mandaram pelo nosso WhatsApp, para a nossa assessoria e para nós mesmos pessoalmente. Dentro disso, secretário, a gente recebeu diversas demandas, conversamos com muitas pessoas. E muitas delas questionaram de algumas obras que estão paradas, outras obras que estão em andamento e saber um pouco mais sobre isso. Eu quero primeiramente até agradecer que o senhor está recebendo a gente aqui. O senhor sempre recebeu, nunca deixou de nos receber e atender. E nisso, qualquer pessoa também que estiver participando com a gente aí na transmissão ao vivo vai poder perguntar para a gente diretamente. Pergunta aí, nossa assessoria está acompanhando via Facebook. Você pode perguntar de alguma obra que você gostaria de saber. Nisso, eu vou começar perguntando sobre uma que está todo mundo me questionando, que é o bairro Jardim Pauliceia. Lá tem uma obra que tem inclusive placa de obra sobre a execução dessa obra e tudo mais. Só que a população está dizendo que está parada, secretário. O senhor sabe me dizer alguma coisa sobre isso? Isso, a obra do Jardim Policéia é um compromisso da gestão Emanuel Pinheiro com aquela população ali. O ano passado, nós fizemos todo o projeto no início do ano para pavimentar todo o Jardim Policéia e todo o Hell Park, os dois bairros. Foi licitado, o Jardim Policéia ganhou a empresa Leão Marcondes e o Jardim Hell Park ganhou a Construtora Unidas. O ano passado nós concluímos 50,12% do Jardim Pauliceia. Mas concluiu como? O que foi feito? Toda a parte de drenagem e boca de lobo foi feito. Então, a parte de instalação dos Toda a tubos, aquela parte, caixaria da boca de lobo, tudo está feito. foi feito torno de 50% da obra, tá o Mas relatório. deixar lá, por exemplo, sem Isso. pavimentar, aquela terra toda, Mas não o acabou que prejudicando a acontece? O população? cronograma físico financeiro nosso é esse. O ano passado nós entramos, fizemos todo o Jardim Policéia, a parte de drenagem, galeria de águas pluviais, e no Hell Park também toda a parte de drenagem e galeria de águas pluviais. E esse ano estamos fazendo toda a terraplenagem. Nós recomeçamos, deve ter aproximadamente um mês mais ou menos, aquelas ruas do fundo ali do Jardim Policéia, umas 7, 8 ruas, já está com a base pronta. A obra já está, a base pronta, já está em ponto de imprimação. E quando que você acha que isso acontece? Não, nós estamos querendo, porque o que acontece? O serviço de pavimentação mais complicado é a parte de drenagem e águas pluviais. Que de Já certa está forma já pronto, foi. já A feito. imprimação seria depois Então, de já ter isso. feito o patrulhamento e tudo mais, Depois de ter ele feito vem isso, colocar a base, um uma cascalho. cascalho. Isso aí é o que nós estamos fazendo hoje, só que isso aí é um serviço mais rápido. Então nós estamos já com aí com em torno de uns 30% do serviço de base pronto e avançando. Como o serviço de imprimação ele é muito rápido, hoje para fazer uma imprimação, cada caminhão espartidor aqui de Burro Preto, ele carrega em torno de 6 mil litros. Dá para você fazer 6 mil metros quadrados, ou seja, uma rua, vamos supor, de 1 metro por 6 de largura. Então, quer dizer, é muito rápido o Mas quando serviço. que o senhor acha que isso acontece lá? Nós estamos querendo abrir uma frente boa. Como nós temos agora julho, agosto, setembro, outubro e novembro, começa o período chuvoso, eu preciso. Ali é em torno de 7 quilômetros, 6 a 7 quilômetros de ruas. Nós precisamos ter pelo menos ali uns 3 quilômetros de rua pronto para imprimar, Mas para vir a. deixa eu perguntar para o senhor, o asfalto termina lá esse ano? É para terminar esse ano. A nossa Quando? programação, até no final do ano, é para terminar tudo. Isso é uma conquista, até que eu falo, da população ali. Se você pega ali o Hell Park e o Jardim Policéia, são dois bairros ali históricos. Tem mais de 30 anos aqueles bairros. Então, a Secretaria de Obras, através do prefeito Manuel Pinheiro, fez todo o projeto para pavimentar. São 7 quilômetros no Jardim Policéia e 6 quilômetros no Hell Park. São as duas obras hoje, uma das duas maiores obras hoje do município. Então, toda aquela região ali vai ser contemplada. Ele Tá, pode ficar tranquilo. a gente pode programar para na semana que vem a gente tá indo lá no bairro,
para a gente dar uma resposta pessoal para aquela população que está lá? Pode. Pode? Podemos ir lá. Podemos marcar para quarta-feira da semana que vem? Isso, vamos marcar um horário, tá? Aí nós vamos lá junto com os vereadores, junto e... Sim, com as pessoas que estiverem interessadas em acompanhar. Podemos olhar lá aqui e... Eu vou marcar com a assessoria do senhor. Quarta-feira da semana que vem, a gente ir lá no bairro Jardim Paulista, junto com o secretário, acompanhar esses andamentos da obra. Tem até obra, tem até fotos aqui da obra lá acontecendo. Aqui algumas... E aí, bom dia. Então, como se diz, a questão ali a questão que o povo ali, a população é ansiosa. É 30 anos esperando. É, mas aí vem um período de chuva daqui a pouco, é 30 né? Não anos pode demorar, esperando. Né? Eu até sempre tenho os moradores, eu sempre tenho contato com os moradores lá também. Ah. Deixa eu te perguntar uma outra coisa. Ó, tem gente acompanhando a gente na internet, a nossa assessoria está acompanhando aqui, assim que tiver alguma pergunta também para o secretário, a nossa assessoria já manda para a gente. É, tem duas pontes que fazem a ligação do bairro Planalto com o Altos da Serra e o Planalto com o Novo Horizonte. Houve uma forte chuva no ano passado, prejudicou demais. E a ligação, essa daí é o Pauliceia. São fotos do Jardim Pauliceia, lá, a drenagem, o ano passado que foi feito. Entendi. Mas deixa eu perguntar para o senhor. Mais fotos. Né? E no Planalto, o que a gente tem? Das pontes? Planalto ali são duas pontes, liga Planalto Altos da Serra 2, que é na Rua dos Penitentes. Quando nós assumimos, tinha uma ponte de madeira, ela estava em péssimo estado, nós fizemos a reforma da ponte, mas devido ao alto índice de chuva, veio uma chuva e levou essa ponte embora. E aí, então, a gente vai fazer o quando? O que nós estamos fazendo agora? Fazendo um projeto para trocar definitivamente essa ponte de madeira por uma ponte de concreto. Nós já estamos elaborando um projeto para fazer um projeto para ir para licitação para construir uma ponte definitiva ali. E quando que o senhor acha que isso chega a acontecer? Isso aí vai demorar um pouco. Por quê? Porque tem que ser feito um projeto. O projeto exige estudo de fundação, toda uma série de estudo, orçamento, para depois ir para a licitação. Ali é uma ponte grande. Mas uma ponte... então provavelmente as duas pontes não saem esse ano? Não sai, porque uma ponte daquela ali, ela vai estar no orçamento prévio em torno de 4 milhões para fazer uma ponte de concreto. Uhum. Essa ponte de concreto nesse valor da concorrência pública. Hoje, um processo licitatório de concorrência pública, você não conclui ele em menos de 4 meses. É o que exige a... E a própria secretaria não tem condições de executar essas pontes? Não tem, porque ela não tem capacidade técnica e nem pessoal. Uma ponte dessa de concreto exige empresa especializada do ramo. Você tem batistaca, você tem tubulão, isso aí é só mesmo empresa especializada. Tá, e ponte provisória não tem como colocar? Não tem, porque hoje você vai fazer uma ponte de madeira ali, eles são 50 metros. Também 50 metros, vezes 5 mil reais por metro, que é uma ponte de madeira, então ela vai dar em torno de 300 mil reais. Você vai gastar 300 mil reais fazer a ponte de madeira para ser substituída por uma de concreto. Mas pelo valor também, 300 mil reais, vai 2 meses para fazer todo um processo licitatório para contratar uma empresa. Entendi. Então, todo jeito demora. Então, no caso, o pessoal ali do Planalto, do Novo Horizonte e do Altos da Serra, essa ponte entre o Planalto e o Altos da Serra, o Planalto e o Novo Horizonte, não sai esse ano, ainda por causa de questões técnicas de projeto que possa ser elaborado e licitações. Isso, porque não adianta a gente fazer coisa mais provisória. Um dos compromissos da gestão Emanuel Pinheiro é não fazer coisa provisória na cidade, fazer definitiva. Tá bom. O asfalto do Altos da Serra e Dr. Fábio, como que tá? Altos da Serra, Dr. Fábio, concluímos. 100%, tá na fase de meio-fio e calçada. Altos da Serra 1, nós concluímos, só tem a Avenida Governador Valadares, que estava previsto o recapeamento, apenas, né, na obra do parque, mas observando em loco, nossa equipe técnica olhando lá, exigiu que, ao invés de só recapeamento, nós removemos todo aquele asfalto existente, fizemos um novo sistema de drenagem e galeria de águas pluviais. Então, o Altos da Serra 1 só falta a questão do... E o Altos da Serra 2? Altos da Serra 2 e Dr. Fábio 2. Dr. Fábio 2 está fazendo os meio-fio e calçada,
e a parte de terraplenagem está parada. Estamos com um problema com a empresa, ela está passando problemas graves financeiros. Nós estamos procurando uma maneira jurídica aí de resolver a situação. A empresa que está lá é aquela empresa Guache, não é? Não. Dr. Fábio Duiz é a Trimec. É a Trimec. Isso. A Guache, ela está cuidando do Jardim Vitória e Jardim União Florianópolis. União e Florianópolis. Tá. Pode falar, não tem problema. Tá bom. Ó, então nós temos o Jardim Vitória, Jardim União e Florianópolis. E Florianópolis. Como que está essa questão do União? Jardim União, Vitória e Florianópolis. Jardim Florianópolis está todo vapor. Está aceleradíssima a obra. Então agora voltou Jardim Florianópolis, ontem mesmo, estava fazendo toda a terraplenagem em volta do colégio, que é a última quadra do... Você pega a rua 25, quando você vem pela rodovia Manoel Pena, entra por dentro. Nós tínhamos vindo com asfalto de lá para cá, agora nós viemos aqui. O meio era aquele colégio. Uhum. Já está fazendo a junção da parte já asfaltada com Florianópolis. Acredito que dentro aí de um mês a gente liquida o asfalto do Jardim. Jardim União também, a obra está aceleradíssima. Ontem mesmo eu tive lá um maquinário para todos os lados lá, trabalhando a todo vapor também. Todas aquelas ruas centrais ali também, próxima ao colégio, onde vai ser aquela praça, o campo de futebol. Está. Jardim Vitória, esse nesse momento está parado. E tem algumas ruas que também não foram pavimentadas no Jardim Vitória. Tem, está parado. Todas e a as principal ruas, precisa de um tratamento especial, né? Todas as ruas do Jardim Vitória vão ser asfaltadas. Mas quando? Como nós abrimos, e é uma para a prefeitura, aquilo ali é um contrato só, é uma empresa só. O que acontece? Nós abrimos uma frente no Florianópolis e no União. Estamos organizando para abrir outra frente no Vitória. Mas a prioridade nossa aí é concluir os três. Mas o senhor acha que até setembro? Esse ano eu acho que nós concluímos Jardim Florianópolis e Jardim União. Uhum. E Vitória fica alguma coisa para o ano que vem. Tá. É, o pessoal está perguntando aqui pela internet para gente sobre o Nova Esperança nas ruas 1 e Rua M. Como Nova que está lá? Nova Esperança 1? É, Nova Esperança 1. Ou três, deve ser três, né? Oi? Não, o que tem do Nova Esperança ali, uhum, e Jardim Industriário, que praticamente é, acaba Nova Esperança se e Jardim ali. Industriário. Ali é o seguinte, ali é um recurso que foi, tá, já foi licitado toda aquela obra para pavimentar todo o Nova Esperança 3 e todo o Industriário 2. Esse recurso foi um trabalho que nós fizemos os projetos. O prefeito Manoel perdeu entrada junto ao Banco Brasil e ele foi aprovado. Depois a Câmara dos Vereadores aprovou aquele recurso para a pavimentação desses dois bairros. As empresas já estão contratadas e o Banco Brasil está elaborando o contrato com a prefeitura agora. Uhum. Conforme o cronograma do banco, ele está com a previsão aí de no máximo 30 dias aí liberar recurso, concluir o procedimento interno do banco. Aí nós damos a ordem de serviço para isso. Ou seja, vai mais uns 60 dias para mexer. Aí tá naquele empréstimo, que aí vai sair junto, tá a duplicação da continuação da Avenida dos Trabalhadores até para frente do Planalto. Uhum. Tá o Nova Esperança 3 e Industriário 2. Tá o Sol Nascente e Guaicurus. E o Jardim Presidente 1 ali na saída para Rondonópolis. Tudo isso naquele empréstimo de 28 milhões que a Câmara até aprovou. Tá. É, sobre essa questão do Jardim Industriário 2, a gente também tem o Imperial 2 ali, né? Tem. Como que está essa questão do Imperial 2? Jardim Imperial 2. Nós fizemos aquela, o lado central da Avenida das Torres, nós fizemos o lado direito. Uhum. Pavimentamos 100% do lado direito. O lado esquerdo também está nesse financiamento junto ao Banco Brasil. Que é o que eu falei, Industrial 2. Então, muitas dessas obras estão esperando o financiamento do Banco Brasil? Está esperando, todas essas, porque tem todo um ritual. Nós fizemos um projeto, o Banco Brasil aprovou esse projeto, foi para a Câmara aprovou o financiamento, voltou da Câmara, mandamos a lei para o Banco Brasil. O Banco Brasil agora está fazendo o projeto. Tá. Tá, outra coisa aqui que estão falando. Mas isso aí está para sair já também, está bem maduro. Tá, estão questionando aqui, ó, por que o asfalto não dura os 3 ou 5 anos
e começam já a apresentar problemas. No Mano, caso, na gestão Emanuel Pinheiro ainda não teve um asfalto de 3, 5 anos, porque tem 2 anos e pouco teve. De gestão. Não, mas assim, dos que nós fizemos que apresentar problemas, notificamos a empresa, ela tem que arrumar. No caso lá do Nico Baracate, foi a Secretaria de Obras que fez o asfalto? Não. Aquele lá é um conjunto habitacional, né? Uhum. Quando é... Esse conjunto Minha Casa Minha Vida é um problema sério. Por quê? Os projetos são aprovados para ter viabilidade financeira. Eles usam um tipo de asfalto TSD. Muitos chamam até casquinha de ovo. Então, a Caixa Econômica aprovava esse projeto com aquele asfalto com a qualidade menor, até para enquadrar no financiamento mais popular. Porque se você faz um asfalto maior, a casa fica mais cara, porque aí supera... Então, mas tem garantia, né? Tem garantia. Garantia mas anos, isso aí, menos, por exemplo, você pegar o Santa Terezinha, o pessoal entrou, né? Os moradores estão com ação judicial junto ao Ministério Público Federal contra a Caixa e contra a empresa que fez. Isso aí foge um pouco da alçada, porque é uma obra federal. Mas, de qualquer maneira, depois que a gestão Emanuel Pinheiro começou, nós não liberamos mais e autorizamos mais desses aprovações de projetos, que pelo menos a linha de ônibus seja em CBUQ. Tá, nós estamos indo para a reta final, pessoal. Aqui tem algumas coisas que o secretário que estão pedindo para o secretário. Secretário, tem algumas ruas que estão precisando de asfalto. Algumas ruas no entorno do Parque da Família foi feito uma. Foi feito o recapeamento do entorno do Parque da Família, ali, numa, ali na questão Terra do Nova, Terra Nova, ali. Bela Vista, etc. E ali no, nesse entorno, algumas ruas que ligam as ruas que são as paralelas ao parque. Algumas dessas ruas ficaram danificadas pela movimentação das máquinas, entra um caminhão de drenagem, passava um outro caminhão de outra coisa e acabaram danificando algumas ruas do Bela Vista. Então aqui está um pedido para que aquelas ruas do Bela Vista passassem por um processo de tratamento semelhante àquela que teve ali dentro do lado do parque. Outro pedido que tem é a Rua da Saudade, no bairro Jardim Campo Verde. O que acontece? No Campo Verde, o bairro Campo Verde, foi feita a pavimentação praticamente de todo o bairro. Isso, falta algum. Certo? A Rua da Saudade começou a pavimentação, parou um pouquinho antes da Igreja Assembleia de Deus, e aquela rua ela é importante porque ela liga até uma escola, além disso, além dos moradores, é claro, mas ela liga até a escola, que é no final dessa rua. É um trecho mais ou menos de uns 700 metros, 600, 700 metros, e ela está lá aguardando essa pavimentação. Até porque, já que tem um projeto de pavimentar todo o parque, o Jardim Campo Verde, aquela rua se faz necessária. O bairro Jardim das Palmeiras tem um problema de boca de lobo. Tá? Parece que teve aqui uma obra lá, entupiu a boca de lobo. Quando chove é o maior problema. O que acontece, Jardim das Palmeiras, ali é a rua Pau Brasil, a Avenida Pau Brasil. A rua próxima aos Correios, em frente aos Correios. Em frente ao Correio é a Avenida Pau Brasil. Ali tem um problema crônico de mais de 30 anos, que é aquele alagamento ali, de frente até a sede da UCAM, o Correio, o INSS. Isso mesmo. O que, que nós fizemos ali? Toda aquela drenagem ali está comprometida. Nós abrimos a rua, igual o cidadão falou, fizemos toda uma drenagem nova, fizemos aproximadamente umas 15 bocas de lobo. E agora, qual que é a fase que nós estamos? Nós estamos recuperando, né? Porque foi cortada a rua e vamos recapear ela. Então aquilo ali agora vai ser resolvido definitivo. Tem alguma previsão para o asfalto da Ponte de Ferro? Aquela ligação ali do Dr. Fábio 2 até Ponte de Ferro ali é uma rodovia estadual. Ou seja, uma programação do Estado, qual que era? Era iniciar aquela pavimentação ali na saída para Chapada, né? Na rodovia Manuel Pinheiro, vir por dentro e lá no Cochipó do Ouro fazer aquele arco. Só e chegar ali na ponte de ferro, chegando em Cuiabá. É isso aí, aquele é a rodovia estadual, fazendo essa meia-lua. Eles já começaram por lá e estão chegando no Cochipó do Ouro, né? Então, assim, por enquanto ainda não tem. É manutenção mesmo. E chegou por fim aqui um pedido do asfalto do bairro Novo Milênio. Novo Milênio. Né? É um bairro grande, um bairro que realmente precisa de asfalto. Mas nós temos que ir atrás de recursos, porque por enquanto... E esse não está no planejamento ainda? Hoje não está. De nenhuma etapa ainda? Por enquanto ele não está ainda. E
Também o seu Osmar de Oliveira, morador do bairro São Sebastião, queria que perguntasse para o senhor sobre o asfalto da Rua da Alegria. Essa também, o bairro Sebastião, por São Sebastião, bairro grande, bairro antigo, mas também precisa de recurso para ser feito lá. Por enquanto ainda não tem. Tá. Pessoal, são 8 horas, a gente chegou aqui 7h30, é uma conversa de 30 minutos com o secretário Vanderlúcio. Semana que vem a gente vai visitar as obras do bairro Jardim Pauliceia, tá? Ali perto do Parque Cuiabá. E a gente pode criar novas programações para outras dessas aqui que foram questionadas. Isso. Eu quero agradecer ao secretário Vanderlúcio. Obrigado, secretário. Opa. Tá? Eu acredito que ele está sempre à disposição. Mais perguntas, vocês podem deixar no comentário aí. E aí, na semana que vem, que a gente voltar aqui para conversar com ele, a gente refaz as perguntas e transmite ao vivo para você também. Tá certo? Então, conta com a gente e vamos continuar trabalhando. Fiscalizando, isso, representando a população e também atendendo o interesse da sociedade via redes sociais e outros meios. Valeu, pessoal. Obrigado. Até mais.